Rapaz, que barulho é esse? Tá vindo lá de cima, velho. Meu Deus do céu, que barulho é esse? Rapaziada, não é brincadeira, tá vindo uns barulhos lá de cima. Oi, e eu tô sozinho aqui em casa, viu? Vou mostrar pra vocês tudinho aqui em casa. Tô sozinho, velho, sozinho. Tem alguém aí? Ninguém sozinho em casa. Sozinho, não tem ninguém. Meu Deus do céu, deixa eu começar logo esse vídeo aqui. Deixa eu fazer logo um vídeo. Salve, rapaziada, mano, é o seguinte, no vídeo de hoje, rapaziada, sem brincadeira mesmo, eu tô meio assustado aqui em casa, porque eu tô sozinho. Você vê que eu tô sozinho e eu tô ouvindo uns barulhos lá de cima. Aí você deve estar se perguntando, mas Kevson, você está ouvindo esse barulho lá de cima porque deve ser a caixa d'água, tava aqui assistindo. Então, porque aqui em casa tá um friozinho bom, sabe que tá um friozinho bom aqui, tá chovendo, tá aquele tempo bom, né, uma chuvinha aí, boa. E rapaziada, mano, é o seguinte, né, agora sério mesmo, rapaz, tá aqui em casa, aqui no sofá. E do nada, rapaziada, eu comecei a ouvir os barulhos lá de cima. Só que é que nesse, eu falei aqui, você deve estar pensando que mas deve ser a caixa d'água. Não, rapaziada, a caixa d'água, ela faz um barulho, tipo, ela faz um barulho que não é o barulho que você já ouvindo aí. Se você estiver ouvindo aí, e rapaziada, eu devo olhar agora. Que nesse vídeo veio passar também, que eu subi lá com a escada. Então eu vou lá pegar ela aqui agora, vai, bora de novo, tá ligado, subir. Então, rapaziada, mano, é esse cara vai aqui a escada. Bora entrar aqui, ela tá subindo. Eu tô com medo de cima, tá ligado? Então bora subir aqui nela, bora subir. Meu Deus do céu, rapaziada, deu medo, tá na onde? Vou botar vocês aqui, peraí. Rapaziada, mano, acabei de aqui em cima. Meu Deus do céu. Oi, Cinder aí. Acabei de aqui em cima, rapaziada. Sim, rapaziada, como eu falei, o barulho não tá vindo da caixa d'água, tá ligado? Não tá vindo da caixa d'água, tá vindo do lugar, rapaziada. É tipo o barulho que tá vindo do fogo por aqui, tá ligado? Tá vindo barulho. Será que tem uma coisa aqui? Acho que não tem não, porque fogo não é fraco. Não é tirado por aqui não. Tem uma coisa por aqui. Não, por aqui também não vai ter não, tá ligado? Mas rapaziada, não sei o que tá vendo barulho aqui. Eu vou tentar entrar, vou tá vendo mais aqui, procurar ver se tem. Porque rapaziada, não é um barulho normal vindo daqui. Será que tem uma coisa da caixa d'água aqui? Meu Deus do céu. Será que tem uma coisa da caixa d'água? Ai, tá peso. Ai, que medo, eu vi a bomba deixei com medo, meu Deus do céu. Acho que não é aqui dentro não. Acho que não, rapaz, aqui tá limpo. Aqui atrás tá limpo também. Meu Deus do céu, se eu cair aqui já era, eu caio lá embaixo. Ó, será, mano? Ó, tá ouvindo o barulho, tá ouvindo? Esse barulho não tá vindo aqui não, velho. Rapaz, sabe quando eu tô suspeitando? Eu tô achando, rapaz, que esse barulho, ele não tá vindo, tá ligado? Eu acho que esse barulho ele não tá vindo da caixa d'água. Eu acho que esse barulho, velho, tá vindo lá, tipo assim. É porque aqui, rapaz, tem esse quarto e esse quarto é forro. Então, o que é que eu acho? Eu acho, rapaz, que... Não sei, eu não sei o que é que tá acontecendo, velho. Ai, meu Deus, e agora? O que eu faço? Olha, comenta aí. Ó, tô até com medo de graça. Rapaz, então, por favor, para vocês comentarem aí o que você acha que é esse barulho, rapaz. E não é a caixa d'água. A caixa d'água não tá fazendo barulho, rapaz. Eu comecei o vídeo aí. O que tá vendo esse barulho? E não é tipo assim, madeira estrelando, tá ligado? Tem um... Meu Deus do céu, o que é aquilo, velho? Deixa eu dar vendo claro aqui, velho. Tá fazendo alguma coisa. Rapaz, mano, aqui fechado, velho. Rapaz, mano, eu vi um negócio ali. Rapaz, não é brincadeira não, rapaz. Vi um negócio ali, sério mesmo. Acho que não dá pra ver não, porque tá tudo escuro, velho. Na edição aí vai estar tudo verde. Não sei o que fazer não, rapaz, mas... Bora continuar procurando aqui, rapaz, tá ligado? E eu sei o que eu vou fazer, rapaz, não sei o que eu vou fazer. Então, rapaziada, mano, é isso. Bora tentar procurar pra umas coisas aqui. Deixa eu mostrar aqui de novo pra vocês, velho. Aqui tem esse lugar aqui, olha. Tem esse lugar aqui, que é da sala. E tem, olha, esse outro lugar aqui não dá pra ver nada, véio. Eu não gosto de brincar muito com essas coisas, porque às vezes vocês brincam, não, quem tá fazendo esse vídeo? Brincadeira, é brincadeira não, rapaz, não é brincadeira. Agora descendo, rapaziada, mano, é isso, acabou de aqui embaixo. Se você gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva, compartilhe. Comenta para também, se você gostou, ative as notificações. É isso, é o próximo vídeo. Pra nós e... Cartier flashing, break out the shingles, I'm trying to see action. Mama, what's happening? Tugged on me hazy, it's driving a